Saco de hoje está começando e pede licença para entrar na sua casa. Hoje você vai conhecer a história de um dos mais importantes nomes do jornalismo para Juiz de Fora. Dormevili Nóbrega foi o responsável pela construção de um dos maiores acervos jornalísticos da cidade, que atualmente pertence ao FJF. Ficou curioso? Não saia daí! Raquel Silvestre iniciou sua carreira musical na década de 70. Ao longo dos anos, ela cantou em diversos lugares aqui em Juiz de Fora e fez parcerias com nomes importantes da música popular brasileira, como é o caso do cantor Zeca Pagodinho. Hoje, ela deixou os palcos de lado, mas ainda tem muitas histórias para contar, como é o caso das que ela vai contar no programa de hoje. O Mosaico começou. Seja bem-vindo! Neste programa eu te convido a conhecer uma região da cidade que é marcada pela recente ocupação, pelo crescimento constante e por ter uma das mais belas vistas de Juiz de Fora. E é daqui, da ladeira Alexandre Leonel, que a gente começa a visitar o bairro Estrela Sul. Com pouco mais de 10 anos, o Estrela Sul é um dos bairros mais novos da cidade. A região atraiu muitos empreendimentos devido à sua localização e tranquilidade. Esse foi o caso do Marcos, que já está no bairro há 6 anos e acompanhou o crescimento do Estrela Sul. Na verdade, assim, Juiz de Fora tem crescido bastante e a gente pôde acompanhar isso aqui no Estrela Sul, assim, né? Então, eu acho que a vertente de crescimento de Juiz de Fora está para essa região, com a vinda do shopping, né? Então, a gente pôde acompanhar bem. Então, a gente veio para cá e não tinha ainda esses prédios ainda, estava algum começo de construção. E naquela época existiam muitas casas ou não? É, o foco aqui era mais residencial, né, que o Estrela Sul tem um condomínio residencial aqui, mais unifamiliar, né, de mais casas mesmo. E como esse crescimento agora, que vocês estão vendo aqui, é de multifamiliar, que são os prédios, mais a parte comercial começa a se desenvolver agora. E como é que era o espaço aqui onde funciona a agência? Não, aqui era assim, tinha esse setor comercial, na verdade ele foi concebido inicialmente para ser de pequeno comércio, só que como ainda não tem uma densidade populacional que o comércio possa se utilizar disso, né, o empreendedor achou que seria melhor talvez alugar espaços maiores para empresas ou academias, como nós temos aqui do nosso lado, e a gente veio aqui sendo pioneiro, né, nesse centro comercial, então a gente contratou uma arquiteta, pegou o espaço inteiro de aproximadamente 6-7 lojas e a gente fez um espaço único e acabou que essa nossa tendência de utilizar o espaço para um espaço mais amplo, acabou que serviu como um direcionamento para as outras empresas que vieram para cá. A gente veio aqui para falar da sua trajetória como cantora, né, que é o que te fez conhecida aqui pelo público de Juiz de Fora. Como que começou a sua trajetória musical? Começou em 76, eu tinha 22 anos. Comecei no Bar do Beco, com a turma do Beco lá, Mamão, Nancy, Zezé, aquela turma toda. E dali eu fui para os Top 100, Manuel Nori, que não existe mais. Isso foi no Bom Pastor, que eu cantei no Bom Pastor, no Clube do Papo. E você foi abraçada, mas a sua família também, ela te apoiou quando você decidiu mexer com música? Não, a minha mãe não gostava. Mas o meu irmão já é músico há muitos anos, e o meu filho também faz teatro, então eu fui, brigava aqui, brigava ali, mas depois ela concordou. E eu sempre gostei, eu sou muito romântica, eu gosto de brincar com os corações, brincar entre aspas, com os corações, né? Machucar os corações, eu gosto. Isso era seu estilo, então? É, sempre foi música mais romântica, mais papel. Eu sempre cantei muito para dançar, na casa da Seresta, tá vendo? É muita coisa que eu não lembro, e depois vem voltando. Então, a casa da Seresta era uma casa que o pessoal ia para dançar. Então, cantar para dançar é mais complicado, assim, você tem que ter um repertório legal, né? O pessoal não pode parar. Você falou dessas três artistas que te inspiraram. Em algum momento da sua carreira, você teve próximo a elas, você teve com que elas... Você pôde mostrar seu trabalho para alguma delas? Sim, para uma eu tive a grande satisfação de conhecer a Divina Elisete Cardoso, quando eu estava cantando no Clube do Papo. Ela veio fazer um show e eu era cantora da casa. Antes dela entrar, ela me viu cantando e depois veio conversar comigo e me deu os parabéns. Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto. Me lembrou Carlitos. Nascido em Três Corações no dia 17 de novembro de 1921,
Dom Evelyn Nóbrega, quando ainda criança, tornou-se juiz forano de alma e coração. E ainda muito jovem, passou a integrar o cenário jornalístico e artístico da cidade. Dauri é um dos três filhos de Dom Evelyn Nóbrega. Como que era o seu pai? Meu pai era um sujeito ultra super rigoroso com os filhos, ultra super cavalheiro e gentil com as outras pessoas. Ele, depois, lógico, que nós chegamos ao casamento, aí ele passou a ser amigo nosso. Seu pai teve várias profissões, entre elas foi tipógrafo, professor, artista plástico. Como que era a rotina de trabalho dele? Ele foi tipógrafo logo que ele veio para Juiz de Fora em 1932. Depois ele foi virou jornalista, né? Começou a trabalhar no jornal. E como ele era muito novo ainda aqui em Juiz de Fora, ele começou a frequentar a Antônio Parreiras. Se tornou pintor, desenhista, esse negócio todo. E conseguiu publicar o primeiro desenho dele no Diário Mercantil aqui em Juiz de Fora. Quando ele foi para Recife, ele tinha um programa na rádio, Jornal do Comércio, e escreveu para o Jornal do Comércio. E como colunista, ele escreveu para a revista no Paraná, para o jornal no Rio, para o jornal em São Paulo. Nessa coluna, embaixo, no pé da coluna, ele sempre colocava: não jogue livro fora, entre em contato comigo. Ele produziu um cartão que distribuía na rua. Quem fosse jogar livro fora, telefonava para a nossa casa, a gente ia buscar. Dauri, o que que trouxe seu pai a Juiz de Fora? Meu avô era oficial do Exército. E ele, vindo para Juiz de Fora, ele viu que o campo na instrução aqui em Juiz de Fora seria melhor para o meu pai. Então ele trouxe meu pai com 11 anos, ele mandou meu pai vir para Juiz de Fora. Meu pai veio para Juiz de Fora para estudar. E aqui em Juiz de Fora ele estudou no Grupo Central, no Colégio São José, e foi terminar os estudos dele em Recife. Porque quando meu avô foi transferido para Recife, meu avô puxou meu pai para lá também, por questão de estudo. Não saia daí, porque no próximo bloco, juntamente com o Dauri, nós iremos conhecer o acervo de seu pai. Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Para você que tem talento, competência e criatividade, a Escola de Negócios da Faculdade de Administração e Ciências Contábeis da UFJF oferece os cursos de MBAs em Contabilidade e Controladoria, Pessoas, Logística, Marketing, Finanças, Negócios, Projetos, Mercado de Capitais. Inscrições de 13 de janeiro a 15 de fevereiro. Informações www.ufjf.br/fac ou pelo telefone 2102-3521. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Rei do Mate, por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural. Nós, da produtora de Multimeios, desejamos a você um Feliz Natal e um Feliz 2014.